É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. E ó, se arrastar pro beco vai ser sequência de vapo. Oi, ó, sequência de vapo, vai ser sequência de vapo. Grant me the strength to chase out evil.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.